calculando o percentual de elasticidade que tem essa malha. Aqui eu tô trabalhando com o meril mais pesado. Vou pegar desde a bordinha mesmo, porque ele não tá com furinho. Então eu vou marcar aqui em 10 centímetros e vou ver o quanto essa malha vai esticar. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Ela pode esticar aqui até o 15. Então eu vou tirar 5 centímetros das minhas medidas na modelagem. Vou pegar o meu quadril, dividir por 4 e tirar os 5 centímetros que foi o que eu consegui aumentar lá na minha malha. Então eu vou usar 21 para a quarta parte do meu quadril. Vou pegar esse valor e vou botar duas vezes no meu papel. Então eu vou colocar aqui uma margem de 10 centímetros porque eu vou trabalhar o gancho do meu short. Vou descer aqui essa linha reta. Vou colocar aqui 21 e depois 21 novamente. Eu quero um short de 36 centímetros, então vou colocar 38 porque vou virar a bainha de 2 centímetros. Então eu tenho aqui frente e costas do meu short. Vou colocar aqui a altura do meu quadril, que é 25 centímetros. Explicação de como tirar as medidas do corpo, eu vou deixar no vídeo aqui que é a primeira aula do meu curso online de costura que tá aqui no canal, que é a aula de tirando medidas. E eu explico como tirar as medidas do corpo. Aqui a altura do quadril é a parte mais acentuada da lateral do corpo, partindo da cintura, tá? Então cada um tem uma medida. Eu tenho aqui 25 centímetros. Logo abaixo disso aqui, 28, eu tenho a altura do meu gancho. Nessa medida aqui de gancho eu vou sair, porque aqui a gente vai trabalhar a largura agora. Para a largura das costas eu vou ter a metade dessa quarta parte aqui do quadril, tá? Então vou pegar a metade. Para frente eu vou pegar toda essa medida aqui de quarta parte de quadril mais gancho das costas e dividir por 4. E aí eu jogo essa medida aqui. Vou fazer aqui uma diagonal, vou botar 4 centímetros porque essa malha vai esticar e vou fazer aqui a curva do gancho. E o meu entrepernas vai vir aqui no finalzinho do gancho que eu marquei. Na frente a minha diagonal vai ser metade de trás. Então se eu botei 4 lá, vou botar 2 aqui. Como se trata de uma roupa de academia, eu não vou deixar esse entrepernas com essa medida de quadril. Eu vou fazer um ajuste. A minha circunferência de coxa nessa altura aqui é 60 centímetros. Aqui eu só tenho a circunferência da frente, então eu vou dividir por 2 e vou tirar o percentual de elasticidade, que no meu caso aqui é 5, e eu vou ter 25 centímetros de coxa. Então olha o ajuste legal que eu vou ter aqui, ó. Eu vou ter um entrepernas mais justinho. Mesma coisa eu vou fazer aqui. Lembrando que aqui eu tenho uma bainha que eu vou marcar aqui, já que eu tenho uma inclinação, eu preciso fazer isso daqui pra formar o biquinho da bainha, senão vai dar defeito na hora de virar. Aqui a minha altura da peça, ela tá partindo desde lá da cintura alta, só que eu vou acrescentar um cos. Então o cos que eu vou colocar, ele vai ser na largura do meu elástico, que tem 5 centímetros. Eu vou descontar daqui, porque eu vou acrescentar. Minha peça mesmo vai ser daqui pra baixo. Agora eu vou ajustar minha cintura. Mesma coisa, total dividido por 4. Menos o percentual de elasticidade da malha, eu tenho 14. Do centro para a lateral, eu vou colocar aqui a minha medida e vou fazer aqui a minha curvatura. Vou cortar essa peça duas vezes e essa daqui também duas vezes. Vou pegar a altura aqui do meu celular e vou posicionar aqui para fazer o bolsinho ideal para ele. Ele não pode chegar aqui muito perto da bainha, senão vai incomodar, tá? Então eu vou marcar aqui e aqui. Essa é a altura do meu bolso. A largura tem que ser exatamente a largura dele. Então, no meu caso aqui eu tenho 8 centímetros de largura, 4 para cada lado aqui da minha lateral, e 15 de altura, que é a medida da altura do meu celular. Daí você pode fazer exatamente a medida do seu. De 15 por 8, na verdade, eu vou cortar com margem de 1 centímetro em todo o contorno. Aqui em cima eu vou colocar 2 centímetros para virar uma bainha. Então, na verdade, 18 centímetros de altura por 10 de largura aqui no meu caso do meu celular. Vou cortar uma vez só essa pecinha do bolso. Na hora de cortar aqui a parte de baixo, é só virar a margem da bainha para dentro para cortar o entrepernas. E aí formou esse biquinho aqui, tá vendo, ó? Que vai fazer muita diferença se eu não tiver na hora lá da costura. Olha o tamanho que ia faltar aqui de tecido. Aqui, gente, eu fiz a mesma estrutura de short que eu ensinei agora pra vocês, sendo que eu não coloquei aquela redução da malha. Eu já vou deixar a malha com folga, né? Não vou deixar ela colada no corpo, porque essa peça vai entrar por cima da anterior que eu mostrei pra vocês. Então eu quero essa peça com mais folga, tá? Então eu coloquei a quarta parte das medidas sem tirar nada. A outra diferença, deixei ele mais curto. Aqui eu tenho 32 centímetros de altura com bainha já. Não vou encurtar aqui a medida do entrepernas, ele vai ficar mais folgadinho. E aqui na lateral, eu vou dar uma arredondada. Olha, eu vou vir aqui
na linha do quadril e vou continuar isso daqui. E aí eu tenho frente, costas, vou cortar cada um duas vezes numa malha diferente. Aqui eu tô utilizando o aparelho de viés de 3 centímetros ou 30 milímetros, que é o tamanho da tirinha que eu cortei pro meu acabamento. Eu vou posicionar aqui. Posso usar o parafuso, mas eu gosto de usar a fitinha. Você tem que posicionar de forma que essa abertura fique na direção da primeira agulha. Então eu vou prender com uma tirinha aqui e vou fazer um teste. A posição do meu viés é com o avesso pra minha direção, de frente pra mim. Então eu vou encaixar aqui. Eu vou posicionar aqui. Posso usar o parafuso, mas eu gosto de usar a fitinha. Você tem que posicionar de forma que essa abertura fique na direção da primeira agulha. Então eu vou prender com uma tirinha aqui e vou fazer um teste. A posição do meu viés é com o avesso pra minha direção, de frente pra mim. Então eu vou encaixar aqui. Vou puxando e vou confirmar se ele vai passar aqui na direção da agulha mesmo. Pronto, fixei meu aparelho aqui. Agora eu vou fazer o acabamento das laterais da peça externa. Para iniciar aqui a montagem do short de dentro, eu vou fechar o gancho da frente das costas. Vou abrir a peça, colocar direito com direito e vou fechar as laterais e também aqui as entrepernas. Estou usando a máquina da Singer Ultralock com 2 agulhas, passando 2 linhas, um fio de overlock no terceiro cone e uma linha no último cone. A regulagem dos discos eu coloquei 3 nas 2 primeiras linhas e 4 nos 2 últimos discos. Lembrando que em todas as compras no site da Singer você pode usar o cupom DAISY10 para ter desconto. No gancho das costas, eu vou colocar uma etiquetinha de tamanho só para identificar mesmo o lado, ficar mais fácil na hora de vestir. Aqui eu fiz a bainha do short na galoneira. Ó, fiz na galoneira que mantém a elasticidade da malha e não arrebenta o ponto. Se você não tiver galoneira, você pode fazer no zigue-zague, mas aí não vai ficar um acabamento perfeito assim, profissional, como é usado em roupas de loja, tá? É, na peça do bolsinho, na parte superior, também fiz uma bainha. E eu também vou precisar pregar isso daqui na galoneira ou você pode usar o zigue-zague. Eu não aconselho que use costura reta, porque quando você vestir no corpo e a malha esticar, essa costura vai arrebentar e o bolsinho vai soltar. Eu tenho aqui a minha parte de trás. Esse aqui é o lado direito, que é a mão que eu mexo no celular e é a mão que vai me dar mais facilidade para guardar. Então eu vou colocar do lado direito. Você pode até fazer 2 bolsos, mas eu vou fazer aqui só de um lado. Então eu vou centralizar esse bolsinho na costura aqui da lateral. Nem muito em cima, nem muito embaixo, mais ou menos no meio. Eu vou pra máquina agora, vou virar pra baixo assim e vou fazer essa costura na galoneira com apenas uma agulha. Bolsinho aqui agora preso. No avesso a costura é trançada, mantém a elasticidade porque é o fio de overlock, então esse bolso não vai soltar. Sendo que a galoneira não tem retrocesso, então se eu não fizer um retrocesso aqui ou um zigue-zague nessas duas pontinhas, esse bolso vai descolar. Agora sim, esse bolso não vai soltar de jeito nenhum e eu posso esticar minha peça, que ela também não vai arrebentar essa costura. Dando sequência aqui na montagem, vou pegar a pecinha que vai ser a parte de cima. Ô, mãe! Agora eu vou pegar a parte que vai ser o short superior e vou fechar no gancho, tanto na frente quanto nas costas. Tô aqui com meus 2 ganchos fechados. As minhas laterais já tem o acabamento do viés, então eu vou colocar direito com direito. Fechei aqui o entrepernas no fundo. Eu tenho aqui o meu shortinho que vai ficar por cima. Vou pegar aqui essa peça, vou pegar o short que vai ficar por baixo, vou colocar ele dentro desse short aqui de cima. Vai ficar assim. Agora eu vou ajustar aqui as costuras do centro. Aqui nas laterais eu vou sobrepor. Eu vou jogar o da frente por cima do de trás. Então vai ficar assim, ó, cruzadinho na lateral. Vou passar um chuleado aqui pra prender tudo. Vou aproveitar que eu vou pra máquina e já vou fechar as laterais aqui do cós. Pronto, passei um chuleado pra deixar tudo bem presinho. Aqui eu já tenho a sobreposição das laterais. No meu cós eu vou dobrar avesso com avesso. E eu vou colocar o elástico exatamente do tamanho do cós. Porque como eu trabalhei a redução na elasticidade, eu não quero que esse elástico fique apertado, nem me incomodando. Prendi aqui o meu elástico, vou encaixar ele aqui dentro. Vou encaixar as costuras das laterais do cós com o short e vou passar uma costura aqui no redor para prender.
Pra finalizar, eu só fiz um zigue-zague prendendo aqui na pontinha de baixo pra esse short não ficar voando. Então ele tem a abertura aqui, ele tá soltinho, mas ele tá unido aqui por um zigue-zague nos dois lados, ó. Só um pontinho mosqueado.